dos residentes e dos colaboradores que aqui trabalham junto com a gente. Eu queria agradecer a vocês da equipe Zé Inácio, que ao longo do tempo, né, ao longo desse período que vocês estão aí com o bloco, vem nos ajudando todo ano, né, com a doação, cada ano que passa aumentando cada vez mais. E queria pedir que vocês continuassem assim, com esse coração puro, caridoso, né? que as mãos divinas, que o grande arquiteto do universo continue a prodigalizar em vossas vidas, sempre grandes bênçãos, vocês possam cada vez mais estar ajudando a gente. Ok? Ok. Obrigado, tamo junto. Então, queria agradecer aqui a todos os meus amigos que ajudaram nessa campanha, né, que a gente arrecadou muitos alimentos para uma instituição muito nobre da nossa cidade, que precisa muito, que é o nosso asilo aqui, lá dos velhinhos. E a gente queria também abrir a oportunidade para pedir para outras organizações também fazerem isso. Por exemplo, doar também alimento, pedir para alimento não perecível, acho que não custa nada, entendeu? Esse é um recado que a gente quer deixar aí. E tamo aí. Tamo junto.